Olá, cliente! Será que você tem noção do que seria uma empresa inativa e uma empresa sem movimento? Existem diferenças entre esses dois institutos, mas uma coisa importante é que você, mesmo tendo uma empresa inativa ou sem movimento, precisa sim de um apoio de um contador para enviar as obrigações para o fisco de maneira zerada. Por que que a gente alerta quanto a isso? É o que eu sempre falo. Se a gente parar para pensar, a Receita Federal está lá esperando a sua informação chegar. E ela não sabe se você esqueceu ou se você realmente não vai mandar informação. A informação está zerada. Então, sempre que você precisar de alguma forma de comunicar isso para ela, você vai precisar sim enviar algumas informações, algumas declarações. Tá bom? Então, é importante que você saiba que sim, existe obrigatoriedade de cumprimento de obrigação para empresas inativas ou sem movimento. Tá bom? Um abraço para todos. Desejo aí uma boa semana.